gente boa! Boa tarde, Vila da Penha, Jacarezinho, Tijuca, Copacabana, Nova Iguaçu. A guerra continua. Pode dar o nome que quiser, mas a verdade é que é guerra mesmo. Essa noite, incendiaram mais 9 carros e 4 ônibus. O último foi agora pela manhã em Vicente de Carvalho. 2 menores mandaram que os passageiros descessem e atearam fogo no ônibus. Já se sabe que canalhas de 2 facções rivais se uniram para desafiar o governo e implantar o medo. Essa união foi percebida por um morador da Rocinha que disse ter visto bandido novo no pedaço, circulando com armas poderosas. Mas não adianta fingir. Por hora, eles conseguiram instalar o pânico na cidade. Em plena hora do rush, as ruas do centro estavam vazias. Ontem, a polícia reagiu e invadiu 22 favelas. E o secretário Mariano Beltrame não se intimidou e disse que quem se colocar contra as UPPs será atropelado. E ele, quando fala, esse gaúcho faz. Essa canalha não perde por esperar. 8 chefões que ainda estavam aqui no Rio serão transferidos para um presídio federal em Rondônia. Bom, mais longe que isso, só Guantánamo. Já vão tarde. E um deles é conhecido por Doutor Santos. É isso aí. A hierarquia do tráfico já tem PhD. A Polícia Rodoviária Federal vai triplicar o seu efetivo nas estradas de acesso ao Rio. Acho que o governador Sérgio Cabral devia pensar um pouco mais e deixar de lado qualquer constrangimento e pedir ao presidente Lula o envio de tropas da Força Nacional. Toda ajuda bem-vinda. É essencial que todos os recursos sejam empregados. Socorro foi feito para a gente pedir. A população também pode ajudar denunciando, porque nós temos um canal para isso. O Disque Denúncia ampliou o seu atendimento e está oferecendo R$10 mil a quem fornecer pistas de autores dos atentados. Se você sabe de alguma coisa, ligue para 2253-1177. 2253-1177. O Rio precisa da ajuda de todos nós. Em que cidade você quer que os seus filhos sejam criados? Numa cidade dominada pela lei ou uma cidade dominada pelo tráfico? Bom, vou chamar o Fernando César direto, que está no centro da cidade, e vou conversar com ele. Essa noite incendiaram vários ônibus, ele tem a atualização das notícias. Oi, Fernando. Boa tarde, Cidinha. Boa tarde a todos. São números de uma verdadeira guerra, né, Cidinha? E eles mudam a todo momento. Da madrugada para cá, foram 15 veículos incendiados. 5 ônibus, 9 carros e uma van. 10 pessoas morreram, supostos traficantes, em confrontos com a polícia. 3 no bairro de Rocha Miranda e 7 no município de Belfor Roxo. Uma pessoa foi presa na Vila Kennedy e 5 armas apreendidas. Neste momento, a Polícia Civil e a Polícia Militar, as duas polícias, fazem operações em 10 favelas em diferentes pontos do Rio de Janeiro. E às 3h30 da tarde, Cidinha, o comando da Polícia Militar vai divulgar novos números dessas ações da polícia por todo o estado. Ok, Fernando. Os ataques também chegaram à Zona Sul. No bairro Peixoto, em Copacabana, bandidos tentaram incendiar um carro. As chamas foram controladas por moradores da região. A polícia está em alerta e montou blitzes durante a madrugada para reprimir assaltos. Desde o fim de semana, bandidos promovem ataques diários no Rio. Como são tantos os casos que a gente chega a não saber quantos carros já foram incendiados, em que bairros, quais os bandidos que foram presos. A gente perde a noção do que está rolando. Eu vou chamar o Fernando César de novo, que está no centro da cidade. Oi, Fernando.
Pois é, Cidinha, a Polícia Rodoviária Federal anunciou um aumento no efetivo operacional de cerca de 200%. Quem vai conversar conosco sobre esse assunto é a Marisa Dres, que é Relações Públicas da Polícia Rodoviária Federal. Boa tarde, Marisa. Esse efetivo chega a quando e como é que vai ser o trabalho desses homens? Na verdade, esses homens, esse aumento de efetivo já está acontecendo a partir da redistribuição do efetivo que já trabalha e também a redução das folgas. Todavia, amanhã chega um efetivo mais especializado, vindo de diversos estados do Brasil, que vai representar esse aumento de 200% nas equipes táticas operacionais. E é muito importante que a gente diga que a equipe tática operacional, ela é treinada para o combate à criminalidade. São policiais que vêm com viaturas específicas, armamento diferenciado, forma de abordagem, visando exatamente essa ação que vai ser pontual contra esse tipo de ação criminosa. Agora, esses homens não conhecem bem a geografia do Rio de Janeiro. Isso pode atrapalhar o trabalho deles ou não? De jeito nenhum. Esse trabalho está sendo bastante fundamentado, orientado e acompanhado pelo Efetivo Nacional através das informações, do trabalho já de inteligência que antecede e acompanhamento também pelos policiais do Rio de Janeiro. Tem alguns pontos críticos mapeados nas rodovias federais? Os pontos críticos e vulneráveis já estão mapeados, mas também é muito importante dizer que esse policiamento, ele se torna mais eficaz por ser dinâmico. É uma equipe de pronto emprego. Então, ainda que eles estejam baseados em um determinado local, caso haja necessidade, são prontamente deslocados para outro com muita facilidade, exatamente porque são homens treinados para esse tipo de ação. Ô Marisa, sim, deixa eu fazer uma perguntinha. Oi, Marisa. Oi, Cidinha. Tudo bem? Tudo bom. Você assumiu há pouco tempo esse cargo e já pega um problema desses. Me diz uma coisa, quando você diz que eles são treinados para atuar independente de qualquer lugar, a gente até entende, porque quem o soldado que salta de um paraquedas no Afeganistão não sabe onde vai cair e tem que lutar. Você encara isso como uma luta? Bem, na verdade, não se pode dizer, acho que é uma luta, mas é um enfrentamento que perpassa a segurança pública, né? Em função de problemas sociais antigos, que vem ainda sem as devidas providências. E no momento que o governo toma as providências, é claro que isso tem um efeito, um resultado. E o enfrentamento a esse resultado, nós estamos fazendo e nos dedicando inteiramente, porque a população precisa e merece toda a nossa atenção. Você falou que os policiais rodoviários federais têm o mesmo treinamento que os policiais militares, é isso? Não. Eu disse que é um treinamento diferenciado em relação às nossas próprias atribuições. Qual é a diferença? Temos, assim, são policiais que trabalham com armamento diferenciado e técnicas de combate ao crime. Adentramento, abordagem, adentramento a ônibus, cerco, diversas táticas policiais com as quais eles são treinados para enfrentar essas situações específicas. E é com esses homens que nós vamos trabalhar e vamos empregar para trazer aí maior segurança pública à população do estado do Rio de Janeiro. Já está estabelecido os lugares por onde eles ficarão distribuídos, Marisa? Esses lugares já foram mapeados, trabalhamos com estatísticas e também com informações da área de inteligência. Mas é importante dizer que não há um ponto onde essa fiscalização será unicamente empregada, exatamente por ela ser dinâmica. Então, os pontos estão mapeados, sabemos das vulnerabilidades, mas caso seja necessário, eles podem ser deslocados imediatamente. Esses policiais vêm com automóveis, vêm com o próprio equipamento ou eles pegam o equipamento aqui? Não, estão vindo viaturas, motocicletas, inclusive também dois helicópteros, porque o helicóptero nos traz a possibilidade de acompanhamento tático, resgate e deslocamento imediato, caso seja necessário. E isso, nesses momentos, também é muito importante.